O digital está ao serviço dos indivíduos e das sociedades e não ao contrário. O grande risco não é as máquinas tornarem-se mais inteligentes do que nós. O grande risco é nós tornarmos-nos menos inteligentes que as máquinas. Há uma sensação de que isto claramente vai à frente da sociedade. Já ninguém vai a um portal ver notícias. Hoje, a TV não é uma coisa que se veja numa caixa. Posso visualizar num telemóvel, num computador, em qualquer altura e em qualquer lugar. Eu não gostava de ser gestor nem de um jornal, nem de uma televisão, nem de uma estação de rádio. Eu gostava de ser gestor de um grupo que tivesse uma televisão, uma rádio e um jornal. A televisão, a rádio e a imprensa, tal como a conhecemos, são produtos em fase de declínio. Temos que ver isto como produtos com um ciclo de vida e perceber que eles estão a desaparecer e que há outros que vão ser criados. Eu diria que o digital permite-me isto. Democratiza-me o acesso e a capacidade para difundir a informação. As pessoas procuram hoje obter informação que confirme as suas crenças. Aquilo que acontecia nas aulas era o professor passava os conhecimentos na aula e pedia aos alunos para fazer exercício em casa. Hoje ele vai estudar em casa e vai fazer o exercício na aula. O conhecimento, a informação, eu não preciso de um professor. Eu não preciso ir para grandes máquinas nem supercomputadores. É isto. Ou eu sou completamente humano. Sou eu que domino o telemóvel, ou então é ele que me domina a mim.